provar. Érica Explosão é o seu lugar. Vem pra cá. Tem bolsas e malas, tem maquiagens, acessórios, toda qualidade. Você roda a cidade inteira pra comprar comigo. Aqui na Érica o cliente é o preferido. Aqui na Érica o cliente é o preferido. Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Pompa de tomate 520 gramas, 99 centavos. Leite Ninho Lata, 15,49. Café Paquetá, 7,75. Açúcar Vida, 3,99. Cerveja Itaipava, 350 ml, 25,99. Cerveja Skol, 350 ml, 27,49. Três pães por um real. Venha consultar nossos preços no atacado. E mais, em Pel Supermercados, agora, nas compras acima de R$15 dos produtos Ajinomoto, você vai concorrer a uma moto Shinerai Jet 0 km. Sorteio dia 8 de agosto. Compre e concorra. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Pel Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Pel Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21 mil, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431 5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus 3431 5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços. Venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo.
aquilo que você procura. Qualidade, vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia! Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caçulinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo, a parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. Hoje é quarta-feira, 27 de abril de 2022, vamos juntos em mais um programa Rural em Cima da Notícia. 7 horas 8 minutos agora, bom dia, 7 e 8. Meu bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas, muito bom dia. A você aqui de Poções, da Bahia, do Brasil, do mundo, ouvindo a gente via internet, muito bom dia, uma ótima quarta-feira. Vamos conferir então o que será destaque no programa de hoje. Mineração investirá 200 bilhões de reais em 5 anos, diz a associação. 66% da população adulta do país passa ao menos 3 horas do tempo livre por dia em frente à televisão, computador, celular ou tablets. Praticamente todos os indicadores de violência no estado de São Paulo pioraram no mês de março. Os números de roubos, furtos, estupros, lesões corporais e homicídios cresceram em todo o estado de São Paulo no mês de março, em comparação com o mesmo período de 2021. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa são 7 horas 10 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h10. Vamos conferir então os outros destaques. Olha, em abril, a inflação da construção civil teve alta de 0,87%, diz Fundação Getúlio Vargas. Quase 500 mil trabalhadores ainda não sacaram o PIS/PASEP. Presidente da CBF vai convocar a Assembleia Geral para vender avião e helicóptero. Seabra, polícia prende 9 acusados de tráfico de drogas. A ação apreendeu também R$8 mil. Malhada de pedras, médico é preso após pilotar moto com sinais de embriaguez. Seu Devaldo Figueiredo vai trazer a seguinte informação: Juazeiro, plantio com mais de 80 mil pés de maconha é erradicado em ação conjunta. Amapá, enchente do rio Jari, provoca inundações em duas cidades. Bahia vence Sampaio Corrêa na Fonte Nova e mantém liderança da Série B. Vamos falar também dos outros jogos aí das séries A, B, C e D do Campeonato Brasileiro. Essas e outras você confere agora no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. Web Rádio CJ.net, a gasolina de poções em Web Rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural, a amiga do homem do campo.
juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. E também ele, Adevaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados, cada quem na sua residência. Aqui no Bela Vista, seu Devaldo, lá no Primavera. Ele já mandou as informações, daqui a pouquinho você confere aqui no Rural, em cima da notícia. 7 horas 11 minutos, agora 7 e 11. Primeira informação chegando: mineração investirá 200 bilhões de reais em 5 anos, diz a associação. Reportagem aqui original da Folha Press, do repórter Nicola Pamplona. E essa informação estava ontem também no Bahia Notícias. E você confere aqui no nosso programa agora às 7h12. Mineração investirá 200 bilhões de reais em 5 anos, diz a associação. A indústria da mineração no país investirá 40,4 bilhões de dólares, cerca de 200 bilhões de reais, nos próximos 5 anos, afirmou nesta terça-feira, dia 26, o IBRAM, Instituto Brasileiro de Mineração, em entrevista na qual cobrou do governo mais verba para a agência reguladora do setor e voltou a criticar o projeto que libera mineração em terras indígenas. O segmento de minério de ferro concentra 1/3 dos aportes planejados, mas há também previsão de elevados recursos para fertilizantes e bauxita, cada um com previsão de investimentos de 5,7 bilhões de dólares, cerca de 28 bilhões de reais entre 2022 e 2026. O volume total de recursos estimados é 900 milhões de dólares, ou 4,5 bilhões de reais, inferior à projeção feita para o período entre 2021 e 2025, e inclui também aportes em descaracterização de barragens semelhantes às que se romperam em Brumadinho, Minas Gerais, e Mariana, Minas Gerais. Na entrevista desta terça-feira, o presidente do IBRAM, Raul Jungmann, criticou o contingenciamento de verbas da ANM, Agência Nacional de Mineração, que é responsável por regular o setor e arrecadar os royalties cobrados sobre a produção mineral. É estratégico o fortalecimento da ANM, o que, infelizmente, não tem se verificado no orçamento na distribuição dos recursos, disse Jungmann, que já foi ministro da Defesa e da Reforma Agrária nos governos Temer e FHC, respectivamente. A avaliação do IBRAM: a agência tem hoje poucos recursos de fiscalização e tecnológicos para cumprir seu papel. Jungmann diz que ela deveria ficar com cerca de 7% da arrecadação com royalties, que somou 1,5 bilhão de reais no primeiro trimestre, mas tem recebido apenas 1%. A produção e o faturamento do setor mineral caíram nos primeiros 3 meses de 2022, da desaceleração da demanda chinesa, que tenta impedir uma nova onda de Covid-19 e reduziu sua produção de aço durante a Olimpíada de Inverno. O faturamento caiu 20% em relação ao primeiro trimestre de 2021, para 56,2 bilhões de reais. A produção recuou 13% no mesmo período, para 200 milhões de toneladas. As fortes chuvas que caíram sobre Minas Gerais também contribuíram para o recuo. Contrário aos termos, o PL 191/2020, que libera mineração em territórios indígenas, o IBRAM tem feito pressão sobre governo e Congresso para mudança no texto, que avalia não resolver as lacunas legais para atividade industrial nessas áreas. Jungmann citou como exemplo a falta de uma obrigação pela consulta prévia aos povos atingidos, como previsto em convenção da OIT, Organização Internacional do Trabalho. O IBRAM pede também maior foco no combate ao garimpo ilegal. É necessário que esse projeto fique absolutamente clara a questão da mineração ilegal do garimpo, diz o diretor do Instituto, Júlio Neri. Garimpo ilegal é crime. Garimpo ilegal destrói a natureza e a comunidade. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, 7 horas 16 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h16, esse é o Rural em cima da notícia. Bom, é hora do intervalo. Na volta você confere aqui: em abril, inflação da construção civil teve alta, ou tem alta, né? De 0,87%, diz Fundação Getúlio Vargas.
O uso excessivo de telas como TV e celular pode afetar a saúde. E ainda quase 500 mil trabalhadores ainda não sacaram o PIS/PASEP. Os detalhes já após o intervalo que vem aí. 7h16, a gente volta já. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Pompa de tomate 520 gramas, 99 centavos. Leite Ninho Lata, 15,49. Café Paquetá, 7,75. Açúcar Vida, 3,99. Cerveja Itaipava, 350 ml, 25,99. Cerveja Skol, 350 ml, 27,49. Três pães por um real. Venha consultar nossos preços no atacado. E mais, em Pão Supermercados agora, nas compras acima de R$15 dos produtos Ajinomoto, você vai concorrer a uma moto Shinerai Jet 0 km. Sorteio dia 8 de agosto. Compre e concorra. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Pão Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Pão Supermercado. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Salão Cantinho da Beleza. Produtos de qualidade para seu cabelo. Atendimento com simplicidade e profissionalismo. Tudo para sua beleza e preços acessíveis. Direção Norma Meira. Salão Cantinho da Beleza. Travessa Cônego Piton 25, bairro Lagoa Grande. Clínica Ima Corpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Ima Corpus, ao lado do Hospital São Lucas. Ima Corpus, 3431-5005. Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Rádio CJ.net. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77 981 16 4010. Fale com Tony do Feijão,
17-999-003456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. Muito bem, estamos de volta, é hora certa, são 7 horas 21 minutos agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h21, tem sequência aqui o Rural em cima da notícia. Olha a informação agora, aliás, antes, produção, antes da informação, deixa eu agradecer aqui o senhor Devaldo Figueiredo, que já está ligado, manda bom dia aqui para mim, para Poções e para Bahia. Valeu, senhor Devaldo, bom dia. É, quem também já está ligado aqui é o Miro Newton de Jesus. Miro Newton também manda bom dia, valeu Miro Newton, bom dia. Quem também curtiu a gente aqui foi o Laércio Matoso, também a Cleide Santos e a Flávia Fagundes. Valeu, gente, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Obrigado a todos pela sintonia. O Carlos Batista também, o Mano, né, tá ligado aí, valeu Mano, obrigado pela sintonia. 7h22, agora sim a informação. Olha, em abril, inflação da construção civil tem alta de 0,87%, diz Fundação Getúlio Vargas. Informação aqui do Bahia.ba. A Fundação Getúlio Vargas divulgou nesta terça-feira, dia 26, o Índice Nacional de Custo da Construção, INCCM, do mês de abril deste ano. O índice registrou alta de 0,87%. A taxa é superior a 0,73% de março, mas ficou abaixo do 0,95% de abril de 2021. Com isso, o INCCM acumula taxas de inflação de 2,74% no ano e de 11,54% em 12 meses, de acordo com os dados divulgados nesta terça-feira. A alta da taxa de março para abril foi puxada pelos materiais e equipamentos, cuja taxa de inflação passou de 0,29% para 1,35% no período. Por outro lado, os serviços e mão de obra tiveram queda na taxa. Os serviços passaram de 0,79% para 0,73%, enquanto a mão de obra recuou de 1,12% para 0,46%. Então tá aí essa informação. Em abril, a inflação de construção civil teve alta de 0,87%, diz aí a Fundação Getúlio Vargas. 7 horas 24 minutos, agora 7h24. Olha, uso excessivo de telas, como TV e celular, podem afetar a saúde. Sabia? Pois é. Temos aqui essa informação, reportagem aqui do Eduardo Cupertino, estagiário da Rádio Nacional Brasília. Informação que estava ontem na Agência Brasil e você confere aqui no Rural, em cima da notícia agora. Preste atenção então na informação. 7h24. 66% da população adulta do país passa ao menos 3 horas do tempo livre por dia em frente à televisão, computador, celular ou tablets. A constatação é da pesquisa Vigitel Brasil, publicada neste mês pelo Ministério da Saúde. Os dados foram recolhidos durante o ano de 2021. Para o psiquiatra Guido Palomba, da Associação Paulista de Medicina, tanto tempo em frente às telinhas pode causar problemas na saúde física e mental. As repercussões mentais não são poucas. Entre elas, alteração do sono, da irritabilidade. E você tem ainda outras físicas, como, por exemplo, problemas de visão. Quem mais passa tempo em frente à tela tem entre 18 e 24 anos. Nessa faixa etária, o percentual é de 86%. O estudante Rodrigo Avilés, de 22 anos, decidiu diminuir o uso do celular para melhorar a qualidade do sono. Um método que foi muito bom, que eu utilizei por muito tempo, é simplesmente deixar o celular longe da sua cama. Eu tinha o hábito de levar o celular comigo e dormir com ele embaixo do travesseiro. Só pelo simples fato de ele não estar comigo na hora de dormir, já ajudou muito, porque estando com sono, eu simplesmente deitava e dormia.
Por outro lado, a pesquisa revela que os jovens entre 18 e 24 anos também fazem parte do grupo que mais pratica ao menos 150 minutos de atividade física durante a semana no tempo livre. A pesquisa Vigitel 2021 completa pode ser acessada na Plataforma Integrada de Vigilância em Saúde pelo site plataforma.saude.gov.br/vigitel. Com supervisão de Bianca Paiva, da Rádio Nacional em Brasília, Eduardo Cupertino. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa são 7 horas 26 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h26, Céu Rural em cima da notícia. Prestou atenção aí na informação? Pois é, né? O uso excessivo de telas, como TV e celular, podem afetar a saúde. 7h27, olha a informação agora é a seguinte, quase 500 mil trabalhadores ainda não sacaram o PIS/PASEP. Informação aqui que estava ontem no Bahia.ba. O Ministério do Trabalho e Previdência informou que até o momento quase 500 mil trabalhadores ainda não sacaram o abono salarial PIS/PASEP ano base 2020, no valor de até um salário mínimo, R$ 1.212, dos 478.724 trabalhadores. 125.624 não sacaram ainda o PIS e 353.100 não sacaram o PASEP. O valor do abono depende da quantidade de meses trabalhados com carteira assinada em 2020. O mínimo é de R$ 101,00 e o máximo, equivalente a 12 meses de trabalho, é de um salário mínimo. Os trabalhadores com direito ao abono salarial começaram a receber o benefício em 8 de fevereiro de 2022, conforme calendário de pagamento. O prazo final para o saque é 29 de dezembro de 2022. Quem ainda não sacou o dinheiro pode verificar a situação no aplicativo Carteira de Trabalho Digital, CTPS Digital, ou plataforma Serviços no portal gov.br. De acordo com a pasta, para receber o abono salarial, o trabalhador deve estar cadastrado no programa PIS/PASEP ou no Cadastro Nacional de Informações Sociais, CNIS, há pelo menos 5 anos, ter trabalhado para empregadores que contribuem para o Programa de Integração Social PIS ou para o Programa de Formação de Patrimônio do Servidor Público PASEP, ter recebido até 2 salários mínimos médios de remuneração mensal no período trabalhado, ter exercido atividade remunerada durante pelo menos 30 dias consecutivos ou não no ano base considerado para apuração, ter os dados corretamente informados pelo empregador, pessoa jurídica, governo, na relação anual de informações sociais RAIS ou no E-Social do ano base considerado para apuração. Não tem direito a receber o benefício o empregado doméstico, trabalhadores rurais, empregados por pessoa física, trabalhadores urbanos, empregados por pessoa física e trabalhadores empregados por pessoa física equiparada à jurídica. O PIS, pago pela Caixa Econômica Federal, teve um total de 21.634.690 abonos emitidos e foram efetivamente pagos 21.509.066 benefícios. Já o PASEP, pago pelo Banco do Brasil, teve 2.703.929 abonos emitidos e 2.350.829 pagos. Tá aí a informação, né? Quase 500 mil trabalhadores ainda não sacaram o PIS/PASEP. Então, se você tem direito, dá um pulo lá, né? E saque essa grana aí. 7 horas 30 minutos, agora 7h30. Hora do intervalo. Na volta você confere aqui. Presidente da CBF vai convocar a Assembleia Geral para vender avião e helicóptero. São Paulo, quase todos os indicadores de violência pioram em março. Seabra, polícia prende 9 acusados de tráfico de drogas. A ação apreendeu também R$ 8.000. Os detalhes já já após o intervalo que vem aí.
7 horas 31 minutos. A gente volta já. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77 981 16 4010. Fale com Tony do Feijão ou 77 999 003456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga assim as nossas vacinas e não ao Covid-19. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três são novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. Melhor 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços, venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Atenção, vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77 99965-6006, 99965-6006. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as 3 medidas básicas para evitar o coronavírus. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Muito bem, estamos de volta, a hora certa, são 7 horas 35 minutos, agora em Poções da Bahia, 7h35, tem sequência aqui o Rural em cima da notícia. Deixa eu agradecer aqui a Cláudia Simone Mota, já tá ligado, manda bom dia, valeu Cláudia, bom dia. Obrigado pela sintonia, e vá curtindo e compartilhando a gente aqui sempre. Eu tô aqui todos os dias, viu Cláudia, das 7 às 8 da manhã. É de segunda a sexta. Muito bem, quem mais curtiu aqui, professor? Juraci Moraes. Juraci Moraes também está ligado, valeu Juraci. Obrigado pela sintonia. 7 horas 35 minutos. Lembrando que estamos só via internet, né? No rádio ainda não. Estamos aqui em várias opções para você nos ouvir. A partir das web rádios cj.net e ruralfm.net, né? Estamos também nos aplicativos
Rádios Net, Rádios Cast e CX Rádio. É, você pode também baixar o nosso aplicativo se quiser. É só procurar aí no Play Store e baixar para o seu celular Android ou iOS. Procura aí Web Rádio CJ.net e Web Rádio Rural FM.net. Muito bem, estamos ao vivo agora também no Facebook Carlitos Locutor, onde você pode, além de ouvir, ver. E das 10 às 11 da manhã, repete lá no canal Carlito B. Santos no YouTube, certo? E daqui a pouquinho eu vou compartilhar também alguns grupos no Facebook e também na página Bela Vista Carro de Som. Então são várias opções aí para você nos ouvir, todas via internet. Muito bem, 7 horas 36 minutos, agora 7h36. A informação é a seguinte: o presidente da CBF vai convocar a Assembleia Geral para vender avião e helicóptero. Após ser eleito presidente da Confederação Brasileira de Futebol, CBF, Edinaldo Rodrigues vai convocar uma assembleia em maio para tratar da venda de um avião e um helicóptero da entidade. De acordo com informações do GE.globo, o baiano espera obter uma receita de 50 milhões de reais com as vendas. Esse valor tem que ser revertido para a estrutura, campos, centros de treinamento, iluminação, melhora nos gramados. A CBF não precisa de aviões, declarou Edinaldo. As duas aeronaves fazem parte do patrimônio da CBF. De acordo com o estatuto da entidade, os bens só podem ser vendidos com autorização da Assembleia Geral das 27 federações estaduais. A CBF tem um Cessna 680 Citation Sauvignac, prefixo PPAAD, ano 2009. No ano passado, o ex-presidente Rogério Caboclo encontrou um comprador disposto a pagar 6,5 milhões de dólares pelo avião, ou seja, cerca de 32 milhões de reais. No entanto, após o afastamento dele, o negócio foi cancelado. Sobre o helicóptero, o presidente afirmou mais de uma vez que nunca viu nem usou a aeronave, mas que ela consta do patrimônio da entidade e por isso vai vendê-la. Ex-presidente da Federação Baiana de Futebol, FBF, Edinaldo Rodrigues, foi eleito no último dia 23 de março para um mandato de 4 anos. Então tá aí o Edinaldo Rodrigues, presidente da CBF, convoca a Assembleia Geral para vender avião e helicóptero. Segundo ele, a entidade não necessita de aviões. 7 horas 39 minutos, agora 7h39. A informação agora é a seguinte: São Paulo, quase todos os indicadores de violência pioraram em março. Informação aqui da Eliane Gonçalves, repórter da Rádio Nacional São Paulo. É informação que estava ontem na Agência Brasil e você confere também aqui no nosso programa agora às 7h39. Praticamente todos os indicadores de violência no estado de São Paulo pioraram no mês de março. Os números de roubos, furtos, estupros, lesões corporais e homicídios cresceram em todo o estado de São Paulo no mês de março, em comparação com o mesmo período de 2021. Os furtos em geral tiveram um aumento de 52%, saltaram de pouco mais de 33 mil para 50.467 ocorrências em março. Os roubos subiram 22%, de quase 17 mil para perto de 21 mil ocorrências. Os homicídios dolosos, quando há intenção de matar, cresceram de 237 para 241. Mas o número de vítimas caiu cerca de 1%, de 249 para 246. Já o número de homicídios culposos, onde não há intenção de matar, aumentaram 56%. Saltaram de 16 em março do ano passado para 25 registros. O número de estupros cresceu 17%, saindo de 1.035 em março do ano passado para 1.214 em março desse ano. O indicador de roubos de veículos também teve aumento de 36% e a quantidade de registros de carros furtados, um aumento de 31%. Os números estão no balanço mensal divulgado pela Secretaria de Segurança Pública do Estado. Mas o coordenador de projetos do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, Davi Marques, alerta que a comparação dos resultados mensais não significa que a violência está crescendo, porque os números podem oscilar muito em períodos muito curtos. Mas a sensação de insegurança aumentou em todo o estado.
Evidentemente, a gente tem um cenário aqui em São Paulo, na capital principalmente, de um certo crescimento da sensação de insegurança por conta de casos que vem acontecendo, né? Então a gente tem esse caso mais recente do latrocínio que teve aqui na Zona Sul, do jovem de 20 anos. Então, fatos como esse geram uma sensação de insegurança maior e uma percepção de que os crimes, né, que a violência vem crescendo. Os únicos registros que apresentaram queda em março foram lesão corporal seguida de morte, com 10 casos em março do ano passado, caindo para 9 no último mês, roubo a bancos, que caiu de 2 para 1, e roubos de carga, que reduziram 3%. Da Rádio Nacional em São Paulo, Eliane Gonçalves. Comunicando, Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7 horas 42 minutos em Poções da Bahia, 7h42. Este Rural em cima da notícia. Então tá aí, São Paulo, quase todos os indicadores de violência pioraram em março, né? Infelizmente. Bom, a informação agora é a seguinte: Seabra, polícia prende 9 acusados de tráfico de drogas. A ação apreendeu também R$8 mil. 9 suspeitos de integrar uma quadrilha de tráfico de drogas foram presos em Seabra, na Chapada Diamantina, nesta terça-feira, dia 26. Com eles foram apreendidos R$8 mil em espécie, 1,5 kg de maconha, droga sintética, uma balança, material para armazenar entorpecentes, cartões, caderno de anotações do tráfico e uma motocicleta. Segundo a Polícia Civil, as ações ocorreram durante a Operação Viper, que teve apoio de policiais da 13ª e da 14ª Coordenadorias Regionais de Polícia do Interior, Corpim, com sede em Seabra e Irecê, respectivamente. O delegado Thomas Vitor Galdino, da 13ª Corpim Seabra, informou que as investigações sobre o caso já ocorriam há meses. Com a prisão de um suspeito no ano passado, a polícia passou a monitorar outros acusados. Ainda segundo a polícia, o material apreendido foi levado para o Departamento de Polícia Técnica, DPT. Os presos estão custodiados à disposição do Poder Judiciário. Diligências continuam sendo realizadas no intuito de capturar e prender outros integrantes dessa quadrilha, completou o delegado. Então tá aí, Seabra. Polícia prende aí 9 acusados de tráfico de drogas. E foram apreendidos também R$8 mil. 7 horas 44 minutos agora. 7h44, dá para mais uma informação aí, produção. A informação agora é a seguinte: malhada de pedras. Médico é preso após pilotar moto com sinais de embriaguez. Um médico foi preso por direção perigosa com suspeita de embriaguez em malhada de pedras no sertão produtivo sudoeste baiano. Segundo o 97 News, o acusado pilotava uma motocicleta e fazia manobras perigosas no centro da cidade, o que chamou a atenção de moradores e policiais. Ao ser abordado pela polícia militar, o médico teria também partido para cima dos agentes, o que provocou a detenção do homem e tentou evitar a prisão, alegando ser irmão da comandante da polícia militar, Embrumado Leila Gonçalves. Após ser contido pela PM, o médico foi levado para a sede da 20ª Corpim, Coordenador Regional de Polícia do Interior, em Brumado, na mesma região onde ficou detido. Ele foi acusado por crimes como desobediência, resistência à prisão, crime de tráfico de influência e ameaça. Não há mais informações sobre o caso, o que inclui a informação se o médico ainda permanece custodiado na 20ª Corpim. Então tá aí, malhada de pedras. Médico é preso após pilotar moto com sinais de embriaguez. 7 horas 45 minutos, agora a hora do intervalo. Na volta, último bloco. Juazeiro, plantio com mais de 85 mil pés de maconha erradicado em ação conjunta. Amapá, enchente do rio Jari provoca inundações em 2 cidades. Vamos falar também de esporte. Essas e outras você confere já já após o intervalo, que vem aí o último bloco do Rural em cima da notícia. 7h46, a gente volta
já. Érica Explosão. Tudo em celulares, vem comprovar. Érica Explosão é o seu lugar. Oh, vem pra cá. Tem bolsas e malas, tem maquiagens, acessórios, toda qualidade. Você roda a cidade inteira. Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce em Família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos. Atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Pompa de tomate 520 gramas, 99 centavos. Leite Ninho Lata, 15,49. Café Paquetá, 7,75. Açúcar Vida, 3,99. Cerveja Itaipava, 350 ml, 25,99. Cerveja Skol, 350 ml, 27,49. Três pães por um real. Venha consultar nossos preços no atacado. E mais, em Pel Supermercados, agora, nas compras acima de R$15 dos produtos Ajinomoto, você vai concorrer a uma moto Shinerai Jet 0 km. Sorteio dia 8 de agosto. Compre e concorra. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Pel Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Pel Supermercado. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21 mil, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. A Clínica Ima Corpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431 5005. Ima Corpus, ao lado do Hospital São Lucas. Ima Corpus, 3431 5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, é a hora certa, são 7h50 em Poções da Bahia. Bom dia, 7h51 agora. Tem sequência Rural em Cima da Notícia aqui
na sua web rádio cj.net, a caçulinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo, a parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. 7:51, agora deixa eu agradecer aqui ao Samuel Silva e Leia, né, ligados também aqui no nosso programa. Valeu, Samuel, bom dia, obrigado pela sintonia. Inclusive ele manda bom dia aqui também pro amigo Fabiano Ferreira, Adevaldo Figueiredo e seu Braúna. Valeu, Samuel, tá dado o recado aí para Fabiano Ferreira, Adevaldo Figueiredo e seu Braúna. O bom dia aí do Samuel Silva e Leia. Muito bem, quem mais também? Juraci Moraes está ligado, valeu, Juraci. Vantinho Souza, Luciano de Jesus, Maura Almeida, Carlos Batista Humano e Almir Silva. Também a Cláudia Simone. Valeu, gente, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. 7:52 agora. Meu amigo Matias Dantes também curtiu agora há pouco. Valeu, Matias. O Almir Silva já falei aí, professor. Almir Silva também já falei. Valeu. Obrigado a todos aí pela sintonia. Vamos então ao último bloco do Rural em Cima da Notícia. Às 7:52, as informações agora. Vamos lá. Olha, Senado aprova MP do ProUni e texto volta à Câmara. Essa é a informação, professor? Não, nessa não, professor. Deixa eu ver aqui direitinho. Ah, tá aqui. Olha, Amapá. Enchente do Rio Jari provoca inundações em duas cidades. Essa é a informação. Reportagem aqui da Graziele Bezerra, repórter da Rádio Nacional Brasília. Informação que estava ontem também na Agência Brasil. As cidades de Laranjal, do Jari, e Vitória, do Jari, no Amapá, estão inundadas, né? Infelizmente. O Rio Jari, que passa pelas duas localidades, ultrapassa os 3 metros e invadiu as áreas urbanas dos municípios que decretaram emergência. Segundo informações da Defesa Civil do Estado, quase 30 mil pessoas sofrem os efeitos da subida das águas nas duas cidades. As famílias que estão em abrigos públicos estão recebendo assistência dos municípios, como explica o capitão Telfran Gomes, da Defesa Civil do Estado. Nesta terça-feira, o governo federal anunciou o repasse de mais de 4 milhões de reais para as duas cidades amapaenses atingidas pelas cheias do Rio Jari. O dinheiro será destinado à compra de cestas básicas, kits de dormitório e de limpeza e combustível. Edição aqui da Bianca Paiva, GT Passos, e reportagem da Graziele Bezerra. Então essa informação aí, Amapá, enchente do Rio Jari, provoca inundações em duas cidades. 7:54, agora 7:54. Vamos acionar o senhor Devaldo Figueiredo, produção, já antes de falar de esporte. Vamos lá, seu Devaldo traz a seguinte informação. Juazeiro, plantio com mais de 85 mil pés de maconha é erradicado em ação conjunta. Seu Devaldo Figueiredo, bom dia. Bom dia, Carlito Júnior, bom dia Rádio Rural FM, bom dia CJFM, bom dia Poções, bom dia Bahia. É, Carlito, plantar arroz, feijão, mandioca, etc, etc, ninguém quer, Carlito, ó. Não, isso não. Agora, plantar maconha, Carlito, aí já viu, né? É o seguinte, mano, a gente tava plantando isso aí, a gente pensou que isso aí, sabe, que era folha de que era folha de tomate, velho. Eu não sei o que é isso aí não, isso aí nasceu aí, rapaz, ó. Ah, cara de pau sem vergonha. Uma plantação com cerca de 85 mil pés de maconha foi erradicada na manhã desta segunda-feira, dia 25, por equipes da Companhia de Policiamento Especializado CIP da Caatinga e da Polícia Federal. O plantio foi encontrado em uma área rural, no povoado de Coroa, distrito de Massaroca, em Juazeiro. Segundo o capitão Marcos Carvalho, o comandante especializado da equipe, que tentava localizar os responsáveis por outro plantio. Quando chegaram à roça, é onde um homem foi encontrado trabalhando no terreno, mas foi, é claro, conduzido. Tava aqui preparando até aí pra plantar esses tomates aí, ó. Ah, cara de pau. A plantação com mais de 85 mil pés da erva maldita foi arrancada, incinerada no local. A droga já estava em ponto
de colheita, explicou o oficial. A amostra do plantio, Carlito, e o homem flagrado no local foram encaminhados à sede da Polícia Federal, aonde o mequetrefe terá que se explicar muito, mas muito bem, para o delegado da Polícia Federal de plantão, que vai, é claro, mandar o menino ir plantar maconha atrás das grades e lá ele vai ver o sol nascer quadradinho, quadradinho, né? A hora que tava queimando aí as maconhas, tava aí queimando toda essa plantação da erva maldita, tinha que colocar esse vagabundo no meio do círculo, né? Pra ele saborear a fumaça o dia inteiro. Aí nunca mais ele ia plantar maconha. Ia sair de lá com a venta toda sapecada e queimada pra largar de ser mequetrefe enferrujado. Parabéns aí pra polícia que pôs as mãos nesse ordinários. Nesse ou nesses ordinários, né? Ah, os outros devem tiver por aí mesmo. Valeu, Carlinhos! Muito bem, valeu, seu Devaldo Figueiredo, obrigado pelas informações. Ele volta então amanhã com mais informações aqui no Rural. Em cima da notícia, sempre no oferecimento do trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. 7:57, agora é hora de falar de esporte. Vamos lá então, começando aqui com o Bahia, né? Bahia vence Sampaio Corrêa na Fonte Nova e mantém liderança da Série B. Esse jogo foi ontem, reportagem aqui do Nuno Kraus, do Bahia Notícias, com um gol marcado por Daniel, destaque do time na noite desta terça-feira, dia 26, o Bahia venceu Sampaio Corrêa por 1-0 na Arena Fonte Nova e se manteve na liderança da Série B do Campeonato Brasileiro. O esquadrão agora possui 10 pontos, com 3 vitórias, 1 empate e nenhuma derrota na competição. Diante da própria torcida, a equipe comandada por Guto Ferreira teve alguns momentos de instabilidade, mas criou as melhores oportunidades e poderia até ter construído um placar mais elástico. O Sampaio Corrêa chegou a assustar em alguns momentos e Danilo Fernandes foi bem quando exigido. O tricolor volta a campo na próxima sexta-feira, dia 29, contra o Ituano no estádio Novelli Júnior, em São Paulo, às 21h30. Então tá aí, Bahia vence Sampaio Corrêa na Fonte Nova, mantém a liderança e mantém a liderança aí da Série B. Muito bem, já que estamos na Série B, deixa eu ver se já está no ponto aqui, Série B, produção não, né? Série B não está no ponto, vamos ver se dá tempo para a gente chegar aqui na tabela completa. Vamos lá, Série B, né? Série B, além de Bahia 1, Sampaio Corrêa 0, né? Nesta terça-feira tivemos também vários outros jogos. O Sport venceu o Ituano 1-0. O Novo Horizontino perdeu em casa para Chapecoense 3-0. O Brusque venceu em casa o CSA 2-0. Vila Nova e Tombense ficaram no empate 1-1. Tivemos também o Cruzeiro vencendo o Londrina por 1-0. E os outros jogos vão acontecer nesta quarta-feira, dia 27. Teremos hoje no Rei Pelé, às 19h, CRB e Náutico. Também às 19h, Operário e Grêmio. Às 21h, Guarani e Criciúma. E fechando às 21h30, Vasco e Ponte Preta. É a quarta rodada da Série B. Bahia lidera com 10 pontos. Segundo, Chapecoense com 8. Terceiro, Sport com 8. Quarto, Cruzeiro com 7 pontos. Zona de rebaixamento tem CSA, Novo Horizontino, CRB e Guarani. CRB e Guarani com apenas um ponto. Muito bem, vamos agora para a Libertadores da América. Tivemos jogo aí da terceira rodada. Deixa eu ver quem foram os brasileiros que jogaram aí nessa fase de grupos. Tivemos o Atlético Paranaense, né, jogando fora de casa ontem, dia 26 de abril, perdeu, né? Libertar 1, Atlético Paranaense 0 foi o placar do jogo. O outro que jogou ontem também perdeu foi o Bragantino, né? Bragantino deu Estudiantes 2, Bragantino 0, foi o placar do jogo. Já o Atlético Mineiro, jogando fora de casa, empatou com o Independiente del Valle, 1-1 foi o placar do jogo, Independiente del Valle e Atlético Mineiro. O Corinthians, jogando em casa, venceu o Boca Juniors por 2-0, esse jogo foi ontem também, Corinthians 2, Boca Juniors 0. Mais algum brasileiro jogou ontem, produção? Não, né? Mas vamos ter o Flamengo na quinta-feira, dia 28, enfrentando fora de casa a Universidade Católica.
né? É, teremos também o Fortaleza jogando em casa nesta quarta-feira, hoje, dia 27, contra o Alianza de Lima. É, o jogo é hoje às 19 horas. É, quem mais aí? O Atlético, melhor, o América Mineiro joga hoje também, dia 27, no Independência, às 19 horas. O América Mineiro enfrenta aí o Tolima. É, o América Mineiro que tem apenas um ponto, de um empate. Mais algum brasileiro? Sim, o Palmeiras, né? O Palmeiras enfrenta fora de casa o Emelec hoje, dia 27 de abril, às 21 horas. Muito bem, o Palmeiras que lidera aí o grupo A com 6 pontos, seguido pelo Deportivo Táchira com 4 pontos. Muito bem. O Atlético do Paranaense que perdeu do grupo B, é segundo colocado com 4 pontos, a liderança é do Libertad com 7 pontos. Grupo do Bragantino, o Bragantino é segundo colocado com 4 pontos, primeiro Estudiantes com 7 pontos. No grupo do Atlético Mineiro, o Independiente del Valle lidera com 5, o Atlético Mineiro é segundo com 5 também. E o América Mineiro apenas 1 ponto. Grupo do Corinthians, a liderança é do Corinthians, 6 pontos, segundo Deportivo Cali, 3 pontos. Muito bem, no grupo do Fortaleza, né? O Fortaleza infelizmente não marcou pontos, é quarto colocado com nenhum ponto. Grupo do Flamengo, o Flamengo lidera, o grupo H, 6 pontos, seguido do Talleres, 6 pontos também. Muito bem, estamos acompanhando também a Libertadores da América. Vamos agora para a Copa Sul-Americana. Tivemos jogos ontem também, deixe-me ver exatamente, ontem, terça-feira, 26, o Internacional jogou fora de casa e perdeu, né? Deu Independiente Medellín, ou melhor, perdeu não, venceu, rapaz. Independiente Medellín 0, Internacional 1. Né? O Internacional vencendo aí fora de casa. É, já o Ceará, também jogando fora de casa, venceu. É, General Caballero 0, Ceará 2. Olha aí. E o Fluminense jogando em casa, empatou ontem. Fluminense 0, União Santa Fé também 0. Estamos acompanhando também a Copa Sul-Americana. Deixa-me ver jogos de hoje, né? Hoje, dia 27, pela Sul-Americana, o Cuiabá vai enfrentar o River Plate do Uruguai, às 19h15. Que outro brasileiro joga hoje aí, produção? O Santos joga dia 28, né? O Santos joga dia 28, fora de casa vai pegar o Unión La Calera. O São Paulo também joga dia 28, fora de casa vai pegar o Jorge Wisterman, né? Na quinta-feira, 28 de abril, às 19h15. O Atlético Goianiense também joga fora de casa na quarta-feira, dia 27. Hoje, né, vai pegar aí o Antofagasta, isso mesmo? Antofagasta e Atlético Goianiense hoje às 21h30. Muito bem, fechamos aí a Sul-Americana também. 8 horas 4 minutos. Os outros campeonatos vou ficar devendo aí para amanhã, né? Série C e D e Série A do campeonato brasileiro. Ficamos por aqui às 8 horas e 4 minutos. Deixa eu agradecer aqui o pessoal que viu a gente ao vivo aqui no Facebook Carlete Locutor, seu Devaldo Figueiredo, Miro Newton de Jesus, Laércio Matoso, Cleide Santos, Flávia Fagundes, Cláudia Simone, Almi Silva, Carlos Batista, Maura Almeida, Luciano de Jesus, Vatinho Souza, Juraci Moraes, Samuel Silva e Leia. Muito obrigado a todos, né? Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Último a acessar aqui o meu amigo Matias Dantas e também a Maria Cleoneide. Teve mais alguém aí, professor? Teve também aqui o Toninho, né? Toninho, professor lá de Monte Santo. Valeu. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Obrigado a todos. Segue aqui a nossa programação. Daqui a pouquinho na CJ.net tem mais notícias, notícias curtas no Rádios News. E depois, dentro de tudo um pouco, tem o Hits Mania. Lá na RuralFM.net, segue a programação com o seu Devaldo Figueiredo. Um abraço a todos e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão. 177-999-003456. Fale com Ademildo.
escritório de vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços, venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as 3 medidas básicas para evitar o coronavírus. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224.